Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou continuar, galera, aquele quadro aqui no canal, continuando anime através do mangá. E obviamente o anime aí é Kimetsu no Yaiba. Já o último episódio aí do arco do Distrito do Entretenimento aí, a segunda temporada de Demon Slayer, que foi o episódio 11, onde Tanjiro, Nezuko, Zenitsu, Inosuke e Tengu Uzui, suas esposas, aí conseguiram vencer a Lua Superior de nível 6. E com isso aí, encerrando o arco aí do Distrito do Entretenimento. E nesse episódio 11 aí, vimos também o passado de Daki e de Gyutaro. Também aí vimos o líder dos caçadores de demônios aí, que é Kagaya Ubayashiki, falando a relação aí que teve dessa morte da Lua Superior de nível 6. Aí tivemos também a aparição de Obanai e Guru. E também tivemos a aparição de Akaza, a lua superior aí de nível 3 aí no Castelo do Infinito. Porque quando as luas superiores aí são convocadas em uma reunião, quer dizer que uma das luas superiores aí morreu. Então aí também tivemos essas informações. Aí muitas pessoas perguntam, Bucky, o que acontece aí depois disso? No vídeo de hoje eu vou trazer especificamente aí o que acontece aí depois do arco aí do Distrito do Entretenimento. Então se você quer acompanhar esse quadro no canal, eu peço que desde já você se inscreva, ative o sininho, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo, galera, com todos os seus amigos. Lembrando aí, galera, que o mangá de Kimetsu no Yaiba, o arco do Distrito do Entretenimento, ele terminou no capítulo 97. Então aí eu vou trazer para vocês no capítulo 98 em diante. Então assim, é uma novidade, galera, atrás da outra. Enquanto não é lançada aí a terceira temporada, eu vou trazendo aqui para vocês em mangá, continuando o anime através do mangá. Beleza? Falando todas essas coisas, galera, bora começar. Bom, galera, então começando aí com a Biwa tocando o seu instrumento. E dizendo aí no mangá, as notícias de Biwa são sinais de grandes problemas. E aí vimos também a casa. E com isso aí aparece a lua superior de nível 5, Gyoko, dizendo: "Nossa, você parece estar muito bem. Como você está depois de 90 anos? A mera possibilidade de você ter morrido fez meu coração pular de encolher de dor." No caso aí ele que tirou um sarro aí de Akaza, dizendo que queria pular de alegria com sua morte. E depois aparece outro demônio dizendo: "Isso é bem assustador, Gyoko. Esqueceu como contar durante nossa longa urgência? Nós não somos chamados para cá tem 113 anos, um número indivisível, um número de azar, um número ímpar, assustador mesmo. Esse é a lua superior 4, Rantengo." E aí a casa diz: "Mulher da Biwa, o Muzan já chegou?" E ela responde: "Ele ainda não chegou." "Então onde está a lua superior de número 1? Não tem como ele sido ter morto." E do nada aparece aí Douma, a lua superior de nível 2, dizendo: "Espere, espere um pouco, Akaza Dono. Você não vai aí mostrar um pouco de preocupação comigo? Eu estava muito preocupado com vocês. Vocês são meus companheiros preciosos. Não quero ninguém aqui em decadência agora." E aí Doma e Gyoko, eles fazem aí o seu cumprimento. E Doma continuando aí: "Esse é um pote novo, é bonito. O pote que você me deu no meu quarto, eu plantei a cabeça decapitada de uma garota como decoração." E Gyoko responde: "Não se pode cultivar cabeças decepadas, mas gostei da ideia." E ele responde: "Eu sei, você devia me visitar da próxima vez." E a casa responde para Douma: "Mova seu braço." E ele dá um murro aí em seu queixo fortemente. E no caso aí, Douma responde: "Belo soco, você ficou um pouco mais forte desde a última vez que nos encontramos, a casa." E a casa aí, enfurecido com as respostas de Douma. E aí a Biwa responde: "A lua superior 1 foi a primeira a chegar. Ele esteve aqui o tempo todo." E a casa, sem perceber, a lua superior de número 1 já estava lá o tempo todo. E ele responde: "Eu estou aqui. Muzan-saman chegou." E com isso somos apresentados à lua superior de número 1, Kokoshibou. E Muzan aparece aí em cima de todos. E todos aí surpreendidos com a presença de Muzan. E Muzan dizendo: "Gyutaro está morto, as luas superiores diminuíram." E Douma responde: "Ah, é mesmo? Bem, sinto muito por isso. Eu fui eu que apresentou Gyutaro aqui, afinal de contas. Como posso me desculpar com você? Você vai arrancar meu olho?" Ou vai... Muzan responde: "Não preciso dos seus olhos. Eu achei que Gyutaro iria perder.
como esperado. Dak estava atrasando ele. Gyutaro teria vencido se ele tivesse lutado de começo. Ele poderia ter apenas envenenado eles no começo, para que não pudesse aí continuar a lutar. Bom, não importa mais. Inútil, ele tinha humanidade demais dentro dele, então perdeu. Mas está tudo bem, não estou esperando nada de vocês. E Doma responde. Ah, você está falando sobre coisas tristes de novo? Houve alguma vez que eu lhe falei em correspondência às suas expectativas? E Muzan responde. A família Ubuyashik ainda precisa ser sepultada. E quanto ao Lírio de Aranha Azul? Por que não conseguimos encontrar depois de centenas de anos? Nem sei por que ainda vocês existem. E todos aí pedem desculpa a Muzan. E aí, Gyoko, a lua superior de número 5, chama a atenção de Muzan. Ele diz, não sou como eles. Tenho uma informação que pode aproximar de alcançar seus sonhos. Há apenas um momento. E quando aí, Muzan decapita a cabeça de Gyoko. E ele diz, a coisa que odeio é mudança. Mudança em circunstâncias, mudanças no corpo, mudanças de emoções. Na maioria do caso, toda essa mudança é degradação e declínio. O que eu gosto é permanência. Se algo não mudar pela eternidade, é um estado perfeito. Eu estou no auge do meu desgosto, porque faz 113 anos desde que uma lua superior foi morta. Não fique animado e me dê a informação se você nem a confirmou ainda. E ele solta a cabeça de Gyoko e continua dizendo. De agora em diante, vocês devem me servir como a devoção mais suicida. Parece que eu mimei muito vocês pelo simples fato de serem luas superiores. E Muzan finaliza dizendo. Gyoko, se você puder confirmar sua informação, vá até lá com o Han Tengo. E aí Han Tengo responde. Entendido, senhor. E Gyoko pensando aí. Você está brincando? Eu peguei a informação e ele me dispensou. Mas ele tem razão. E aí aparece Doma falando com ele. Gyoko Dono, que tipo de informação você tem, cara? Eu também gostaria de ir lá. Não. Bem, você pode me contar? E a casa aí decapita a cabeça inteira aí de Doma. E dizendo, cai fora. Muzan Samani deu ordens. E aí, intitulado, eles estão agindo sob ordens absoluta. Aí o fim desse episódio maravilhoso. Bom, galera, é o pontapé aí inicial desse novo quadro aqui no canal. Então assim, galera, eu vou deixar uma meta para vocês para eu continuar aí com mais capítulos do mangá, continuar aí com mais episódios aí dessa nova série. Então assim, a meta de likes para esse vídeo é de 300 likes e 10 mil visualização. Então eu conto aí, galera, com o compartilhamento de vocês, com like, com a inscrição, ativando o sininho e todos os comentários aí, galera. Você comenta qualquer coisa relacionada ao vídeo e deixa uma hashtag no final, canal do Buck, tudo junto. Na descrição eu vou deixar meu link direto do Instagram, que é canal do Buck, tudo junto, arroba canal do Buck. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E também vou deixar o link do meu grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode fazer amigos, aí falar sobre anime e divulgar aí seu conteúdo, seu canal, aí lá no grupo. Com o vídeo você não vai ser banido enquanto a isso. São 3 grupos do WhatsApp, tem 2 lotados, aí tá o terceiro sendo lotado. Para você garantir a sua vaga, é só você entrar aí no link do grupo do WhatsApp do canal do Buck. E galera, aí antes de encerrar o vídeo, eu vou mandar um salve para algumas pessoas que comentaram aí no vídeo anterior, colocando a hashtag canal do Buck, tudo junto. Um salve para o meu amigo Assault Mod, para o Mecha X, para o Delta Zone, para o Tanjiro, para o Gabriel BR, para o Tyson Andrade, para o Breno Super Gamer, para o Zenitsu Sola, para o Gilson Santos, para o Jeromim, para o Gextrone, para o Marcelo, para o Renato Marinho, para o Tiger Master, para o Sayuku Saman. Um abraço e um salve para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é só aí deixar no seu comentário, qualquer tipo de comentário e a hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza? Então, galera, falando todas essas coisas, espero que todos vocês aí tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.